Bem-vindos a Gol Disco, sua loja de rosqueria gourmet no coração do bairro Garcia, em Blumenau. Inaugurada em agosto de 2023, a Gol Disco é uma padaria de polvilho e faz parte de uma franquia, que nasceu em Rio do Sul. Aqui, você encontra um cardápio diferenciado para todos os públicos. A variedade de produtos é irresistível, desde as deliciosas baguetes até os novos bolos caseiros e rosquinhas paulista. As roscas recheadas vão do doce ao salgado e os recheios foram pensados para agradar os diversos paladares. E o melhor é que tudo é feito com polvilho e sem glúten. E tem também a opção sem lactose, que você pode solicitar sob encomenda. Utilizando polvilho de produção natural, os produtos são de alta qualidade e práticos para qualquer refeição do dia. Para acompanhar essas delícias, a Gol Disco oferece uma extensa seleção de bebidas quentes e geladas, desde sucos a cafés. Uma ótima opção é esse delicioso café frozen. E para facilitar ainda mais, a Gol Disco tem seu próprio aplicativo. Baixe agora na Apple Store ou na Play Store. Lá você consegue fazer a reserva dos produtos para retirar na loja. Caso prefira receber em casa, é só fazer o pedido pelo iFood. A Gol Disco proporciona uma experiência gastronômica única, onde a qualidade e a praticidade se encontram. Ficou com água na boca? Então não perca mais tempo. Venha conhecer a Gol Disco na Rua Amazonas, bairro Garcia. Atendimento de segunda a sábado, das 7 horas da manhã às 8 horas da noite. Acompanhe também pelo Instagram, no @goldiscoblumenau.